Show de bola, show de bola. Bora para a aula de número 19 aqui da turma Aprendiz. E vamos lá. Nessa aula a gente vai estar falando sobre um dos conteúdos que fazem a separação, literalmente, da galera que toca há muito tempo e da galera que toca há pouco tempo, tá? Você dominando esse conteúdo que a gente vai trabalhar nessa aula, com certeza você vai transformar a tua forma de tocar, tá bom? E o tema que a gente vai falar hoje é dinâmica, tá? Thales, o que é a dinâmica? Basicamente, é a oscilação do som. É uma das definições que a gente pode dar de dinâmica. Mas, basicamente, dinâmica não é uma linha reta. Se a gente fosse desenhar a dinâmica, se fosse para representar, a gente representaria como um gráfico. Que às vezes sobe, às vezes desce, às vezes é reto, às vezes sobe só um pouquinho, às vezes desce só um pouquinho. Então, o gráfico ele é dinâmico, ele não é linear. Então, a dinâmica tem essa característica de oscilação de acordo com o que o ambiente está pedindo. E, cara, música é dinâmica. Música é dinâmica. Tem muitas, muitas formas da gente trabalhar com dinâmica. E a gente vai falar de duas formas especificamente na aula de hoje, tá? Como que a gente pode trabalhar com dinâmica? Com a intensidade com que eu toco a minha nota, pressão, intensidade, e com timbre. Eu posso trabalhar dinâmica, obviamente, com demais formas, mas a gente vai trabalhar com essas duas, ok? Pegando uma sequência harmônica, a gente vai ter aqui, vamos pegar a música... Ousado Amor, eu tenho um Lá menor, um Sol no tom de Dó, né? E o Fá, tá? Então, três acordes bem simples, ó. De eu falar, tu cantava sobre mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Ok? Vamos usar essa música como referência para a gente trabalhar dinâmica, tá? E a gente vai trabalhar com essas duas características, tá? Timbre e a pressão, a intensidade. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, escolha do timbre. Eu já tenho um piano e vou fazer um duo aqui, ou em alguns teclados não tem duo, tá escrito layer, tá? Então, você pode pressionar o botão layer e fazer essa mescla com dois timbres. Eu vou estar brincando aqui com um piano, e na segunda camada, um pad. Ok? E só com volume, literalmente o botão de volume, eu consigo brincar com a ideia de intensidade dentro da música, dinâmica. Tá bom? O outro conteúdo, a outra variação de dinâmica que a gente tem é a intensidade. Então, exemplo, eu posso tocar esse Lá menor fraco. Eu posso tocar ele super forte ou eu posso tocar ele normal. Só que a gente já trabalhou com três intensidades, tá? Baixo, alto e médio. E além de eu ter essas intensidades na região que eu tô, eu posso trabalhar essas intensidades em diferentes regiões. No grave, já vou ter um outro peso. No agudo, um outro peso. Então, além de eu ter essa dinâmica, possibilidade de dinâmica, de tocar a intensidade fraco, médio e forte, eu também posso fazer a mesma coisa mudando de região. Show? Thales, como é que eu sei quando é forte? Como é que eu sei quando é fraco? Definição de quando você toca com uma intensidade forte. Você tem que fazer força. Então... força, tá? Volume. A maioria dos teclados tem sensibilidade. Então, se você tocar forte e tocar fraco, você vai dar essa intenção. Isso é dinâmica. Trabalhar isso na música, a música não fica linear. Então, um detalhezinho, eu mudo a música. Quer ver? Eu poderia começar essa música tocando médio,
depois fraco e depois forte. Então, ó, vou tocar três compassos dela. Então, ó, normal. Antes de eu cantar, tu cantavas sobre mim. Super fraco. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Forte. Três propostas totalmente diferentes. Obviamente, eu fiz aqui só um exemplo, mas a ideia de dinâmica é a gente consegue trabalhar dessa maneira para ter vários contextos diferentes e dar vida para a música, tá? Não fica quadrado, não fica redondo a música, tá? Então, qual que é a sacada que a gente vai fazer aqui? Basicamente, analisar as partes que eu tenho de mudança na música. Eu tenho a primeira estrofe. Antes de eu falar, essa parte como um todo, eu posso escolher uma intensidade. Ah, vou tocar essa parte inteira fraco. Ah, vou tocar essa parte inteira no médio. Vou tocar essa parte inteira forte. Critério. Aqui eu vou tocar tudo no médio, porque é uma parte bem clean. No refrão, a gente dá o peso, tá? Então, ó, vou fazer só a parte que antecede o refrão. Fraco. Não tinha valor. Tudo pagou por mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Refrão super forte. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Já dei vida pra música sem dedilhado nenhum, sem levada nenhuma, apenas mudando a intensidade a qual eu toco. Poderia fazer essa mesma transição só com timbre. Então, tô aqui tocando no médio, ó. Não tinha valor, mas tudo pagou por mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Só sob o volume do pad. Oh, impressionante. Basicamente, só o ato de eu subir o volume do meu timbre, e obviamente eu coloquei um pouco mais de cutoff para ficar mais estridente, eu já mudo a dinâmica, a intensidade já fica mais pesada, já fica mais... Porque como eu brinquei com o cutoff, ele grita mais, dá a sensação de preenchimento, um peso maior do que estava, mesma intensidade de força. Então, eu posso sempre trabalhar com essas duas linhas, intensidade com a força... fraco, médio ou forte, ou com a intensidade do timbre, volume de timbre. Tendo duas camadas, cheguei em determinada estrofe da música, eu posso aumentar o outro timbre que está mais baixo ou que está mais alto para manter essa dinâmica, não ficar tudo reto. Não vou tocar a música, estou tocando em piano e pad, vou tocar a música inteira no mesmo volume. Não, chegou no refrão, eu brinco com o pad, eu aumento mais o pad, mesma intensidade, mas eu tenho uma outra proposta. Atrelado a isso, a gente pode, obviamente, trabalhar com as levadas, tá? Thales, é 1, 2, 3, 4, Thales, é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não importa a fórmula de compasso que você tá. O que você vai fazer é basicamente brincar com a sacada da intensidade, brincando com as levadas para dar o peso. Então, tô aqui no Fá. Não tinha valor, mas tudo pagou. Você não precisa ficar, tá, não quero fazer levada, tem muito instrumento na minha banda. Brinca com timbre. Então aí a gente já vê agora aonde aplicar cada uma das características de dinâmica. Thales, quando é que eu aplico dinâmica com timbre? Só brincar com questão de volume e efeitos. Quando você tem uma banda muito completa, tá? Tem guitarra, tem violão, e a galera já tá fazendo muita levada, se eu fizer também vai embolar muito, então o que você faz? Faz o simplesão e deixa o timbre preencher e ele dá o peso por si só, tá? A outra possibilidade, do outro lado que a gente tem intensidade, é quando a gente tem, um exemplo, um piano solo, um piano e batera, um piano e não tem outro instrumento para fazer levada. Brinca aí com a sacada da intensidade no timbre. Thales,
Beleza, entendi os dois mundos. Como é que eu faço isso na prática? A sacada é sempre você brincar na oscilação, entender as partes da música. Sempre uma música, ela pode ser montada por 6 partes ou mais. Exemplo, introdução, primeira estrofe, segunda estrofe, pré-refrão, refrão, ponte, interlúdio, final. Então, uma música ela pode ter muitas partes. Tem músicas que têm 3 partes. Um exemplo, essa música, se eu não me engano, ela tem 4 partes. Introdução, que é o... Introdução. Primeira estrofe que faz... Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. E tem um refrão. Oh, impressionante, infinito e ousado amor de Deus. Depois tem a introdução de novo, né? Depois a gente vai pra primeira estrofe de novo, só com outra letra. Não tinha valor, mas tudo passa. Ok? E a gente tem no final lá uma ponte, tá? Que é o... Traz luz para sombras, escalas, montanhas, pra me encontrar. Beleza? Então a gente tem 4 partes diferentes, 3 partes diferentes nessa música, né? Introdução, a primeira estrofe, o refrão e a ponte. São 4 partes nessa música. Então tá, uma música com 4 partes. Já identifiquei as partes. Tranquilo, tá? Esse primeiro processo. E agora? Eu escolho a intensidade com qual eu vou tocar essas partes. E essa escolha é muito particular, individual do contexto. Suponhamos que eu vou tocar essa música solo, só teclado e o cantor. Tá, o que eu vou fazer? Escolher a intensidade da primeira parte. Tá bom, eu vou tocar super clean, muito leve, uma intensidade super baixa. E eu vou ir para a região aguda. Lembra que você também pode escolher a região. Então vou pro agudo aqui, ó. Super fraquinho. Aí começou a música. Eu vou tocar médio agora. Antes de eu falar, tu cantava azul. Pronto, já tem uma dinâmica. Opa, comecei super clean. E depois já mudei a dinâmica só de mudar a região também, tá? E outra ideia. Agora o refrão. Pô, o refrão vou tocar super forte. Vou fazer aqui, ó. Oitavana terça, abertura 1-5-8, só que eu vou tocar muito forte, então. Oh, impressionante... Força. E ousado amor de Deus, ou que deixa as 99 só pra me encontrar. Aí depois a gente pode ir pra introdução de novo, só que agora eu vou tocar forte a introdução. Usando a sacada de oitavar para enfatizar ainda mais a nota e super forte, metendo a mão mesmo. Aí depois, vamos para a primeira estrofe de novo, faço dinâmica e brinco só com o timbre. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Deixa o timbre gritar. Então você tem essas possibilidades dinâmicas, sempre escolher essa mudança. Mudou de parte? Não toca igual. Muda, nem que for a região, tá? Eu vou tocar a mesma força. Muda a região. Você vê que às vezes você tá no médio, só de você ir pro mais grave, você já gera um outro efeito, dinâmica. É isso que separa a galera que toca muito tempo da galera que toca pouco tempo. Por quê? Quando você pega uma música, você toca tudo aqui, ó, na mesma região, tudo igual. Às vezes tem uma levada ali, mas a sacada é dinâmica. Transição, você pode sempre também fazer aquele efeito de crescer para dar ênfase à mudança que você vai fazer. Então, exemplo, eu tô no Fá aqui que vai anteceder o refrão. Não vou só bater o Fá e depois ir pro refrão. Oh, impressionante. Não. Eu posso fazer o efeito de crescendo. Oh, impressionante. Então, esse efeito de crescendo com as levadas. Oh, impressionante. Você tem vários tipos de levadas pra fazer. Que eu tô fazendo. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 1.
até dar o pulso para mim começar de novo. Várias dinâmicas. Isso você tem que fazer na prática. Cada música tem seu contexto. Você precisa entender as partes que essa música tem e aí você individualmente escolher se você vai fazer a dinâmica com o timbre ou se vai fazer a dinâmica com a intensidade e região. Critério seu e contexto, se está com banda ou se está solo. Analisa tudo isso e vai para a prática. Exercício para você desenvolver isso, pega uma música do seu contexto, escreva no papel as partes que essa música tem, em cada parte escolhe, ó, essa aqui eu vou tocar fraco, aqui eu vou tocar muito forte, opa, aqui eu vou brincar com timbre, opa, aqui eu vou brincar com as levadas mais fortes. Então sempre dinâmica, você vê que nunca fica tudo igual. Explore isso aí que você vai ver que vai mudar toda a sonoridade da sua música. Thank you.